Como é que eu detecto a presença de pontos gatilhos? Então você vai pressionar a região mais tensa do ponto, do músculo, né, por 7 a 10 segundos. Se a dor ficar no dedo, ou seja, a dor não espalhar, ela manter ali no ponto que eu estou pressionando, isso é um ponto gatilho ausente, ou seja, não tem ponto gatilho. Ou até mesmo podemos dizer um ponto gatilho latente, que ele está dormindo, ele está ali paradinho, tá? Depois, se a dor espalhar no limite dos músculos palpados, isso é chamado de ponto gatilho com espalhamento. Imagina que eu vou palpar o meu masseter do meu paciente, então eu estou lá palpando o bruxildo, pressiono de 7 a 10 segundos e eu pergunto para o bruxildo, bruxildo, essa dor, ela fica aqui do meu dedo ou ela vai para alguma região? Se o bruxismo disser que espalhou no músculo que eu estou palpando, que é o músculo masseter, eu tenho um ponto gatilho com espalhamento, tá? Se a dor referenciar para fora dos limites do músculo, ou seja, vai para olho, vai para orelha, vai para cabeça, vai para dente, isso é chamado de ponto gatilho ativo com referência, tá bom? No critério do RDC, tem uma diferenciação e eles diferenciam a doença como dois: dor miofascial com espalhamento e dor miofascial com referência. Mas isso já caiu por terra, não se usa mais nos novos critérios do ICOP, tá bom? Então, ó, palpou o músculo e espalhou, ponto gatilho com ativo, com espalhamento ou com referência, se vai para outra região da cabeça. E aqui nós temos então os 5 critérios passo a passo, nosso GPS, para chegar num diagnóstico de uma DTM muscular do tipo dor miofascial. Tá? Isso a gente tem para todas as outras doenças, para todas as outras DTMs, por exemplo, articulares. Vejam aqui, outros tipos de DTMs articulares que nós temos. Isso tem também para o bruxismo, para as neuropatias, para as cefaleias também. Então vamos abrir aqui da cefaleia, por exemplo. Temos as cefaleias primárias, como a migrânia, critérios diagnósticos 1, 2, 3, 4. Aqui no caso é separado A, B, C, D, E, porque é um pouco diferente o critério que a gente usa, que é o critério do ICHD. Tá? Mas tem isso tudo facilitado para vocês lá, mão na roda, para ajudar vocês a terem segurança no diagnóstico. Mas você viu que eu falei muita coisa agora entre RDC, DC, ICOP, STAB. O que é isso? Dentre o rol de doenças, de estudos, de patologias que a gente tem, existem vários grupos. E vamos anotar isso aqui para ficar mais fácil. Então existem vários grupos, como por exemplo, existe o grupo do paciente com bruxismo. O paciente com bruxismo, ele tem essa doença do bruxismo. Não é uma doença, segundo os novos critérios do bruxismo, não é uma doença, é um comportamento motor. Vamos até botar porque isso é novidade. Comportamento motor. Que foi inclusive um artigo que saiu agora em 2025, que a gente discutiu no ATMFlix número 109, que foi o último lá, tá bom? Ele provavelmente já saiu do ar, mas quem é meu aluno tem acesso ao canal ATMFlix, tá bom? Bruxismo, comportamento motor. Mas não é só bruxismo que a gente tem. A gente tem também, por exemplo, as DTMs. E dentro das DTMs, a gente pode separar em DTMs musculares e articular. As DTMs musculares e articulares. Como vocês viram ali antes, existem 5 DTMs musculares e 6 tipos de DTMs articulares diferentes. E aí critérios diferentes para cada um deles. Além das DTMs, vou botar uma outra cor aqui para diferenciar. A gente tem as tais das cefaleias, das dores de cabeças. As cefaleias ainda, elas são diferenciadas em cefaleias primárias e cefaleias secundárias, tendo um total de 12 cefaleias. Cefaleias, por exemplo,
primárias são 5 tipos, secundárias são mais alguns. Deixa eu mostrar isso aqui para vocês no nosso mapa para vocês entenderem. Olha só, cefaleias primárias, 4 tipos, perdão, e secundárias, 8 tipos, totalizando 12 tipos. Então temos lá nas primárias migrânia, cefaleia tipo tensão, cefaleia trigêmino autonômica. Dentro das trigêmino autonômicas a gente ainda tem a insálvias, a hemicrania paroxística e a tal da SUNCT e a hemicrania contínua. Tem várias outras aqui, inclusive dentro das secundárias eu destaco para vocês a número 11, que é cefaleia atribuída à perturbação de crânio, pescoço, olhos. É uma dor de cabeça atribuída, por exemplo, a DTM, disfunção temporomandibular. E além das cefaleias, a gente tem, deixa eu pegar uma outra cor, as neuropatias, certo? São os 4 principais grupos de doenças que a gente estuda. Claro, ali depois tem as comorbidades, a fibromialgia, a artrite reumatoide, o zumbido, que é um sintoma bem importante, mas para diagnóstico são esses 4 grupos aqui. Claro, cada um desses grupos tem subdivisões. O bruxismo como comportamento motor, ele também tem algo como, por exemplo, em vigília e o bruxismo do sono. A gente tem também o bruxismo como como primário e secundário, que hoje não se chama mais de secundário, se chama de bruxismo associado. Enfim, temos essas divisões aqui. Mas o que importa? André, eu quero diagnosticar um bruxismo. Como que eu diagnostico? Hoje a gente diagnostica usando critérios validados e vamos falar sobre cada um deles. Então, por exemplo, no bruxismo existe um critério bem validado hoje, que são alguns consensos e principalmente uma ferramenta de avaliação que é o tal do STAB. STAB é uma sigla do inglês que vem de Estandardizado Tool for Evaluation of Bruxismo. É uma ferramenta estandardizada para avaliação do bruxismo. Então, STAB é uma sigla para isso. É uma ferramenta lançada em 2023 para avaliar o bruxismo do meu paciente. Vamos ver isso lá no nosso mapa mental? Como que a gente consegue enxergar isso? Então, vamos lá. Dentro do nosso mapa, a gente tem aqui os critérios diagnósticos validados. Então, a gente abre ele. E você tem todos aqui. Qual que eu acabei de falar? STAB. Veja lá, desculpa. Estandardizado, deixa eu ampliar. Estandardizado Tool for the Assessment of Bruxism. Ferramenta padronizada para avaliação do bruxismo, criada em 2023. André, eu queria ter acesso a isso. Então, quem é meu aluno, baixa o artigo clicando aqui. Você clica ali e você é direcionado à nossa página de artigos e você vai baixar o artigo STAB. Vou pegar o STAB para vocês aqui. Deixa eu agora diminuir um pouco, isso. Aqui é o STAB, Standardizado Tool for Assessment of Bruxism. E aí tem várias, é um artigo bem completo, com várias coisas. Tem a ficha clínica aqui, tá? Meus alunos têm uma aula específica do STAB aqui para vocês. Tem todas as subdivisões que o STAB ele tem agora, cadê, Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Não. Vou pegar outro aqui. Deixa eu pegar a ficha clínica. Aqui, Deixa eu diminuir. A ficha clínica é isso aqui. O STAB é uma avaliação do bruxismo, que nos dá a ideia de algum critério diagnóstico. Então tem todos esses eixos. Eixo A, que vai até 9, e o eixo B, que é basicamente os fatores de risco e os fatores associados, como fatores psicológicos, ansiedade, medicamentos que são prescritos, refluxo gastroesofágico, apneia, ou sleep-related conditions, aqui, tá? Como B2. E esse é o STAB, é a ficha clínica, tá? O STAB, ele veio para avaliar o bruxismo do meu paciente. Então,
Quando eu estou aqui em critério diagnóstico para bruxismo, o que eu preciso fazer? Eu preciso usar uma ficha clínica do STAB. Hoje eu tenho uma ficha específica que eu disponibilizo para os meus alunos, a minha ficha clínica que eu uso, eu passo para os meus alunos, e essa ficha tem lá partes já adaptadas pela questão do STAB também. Tá? Porque o STAB, a gente, se quiser, você pode usar a ficha específica do STAB, que é essa ficha aqui, que vocês têm lá o artigo. Só que, ó, tem até lá dados demográficos, idade, peso, só que é uma ficha, vou mostrar para vocês. Olha só isso aqui. É uma ficha gigante. Tem muitas coisas, são 60 questões ao total, se não me engano. E aí, fazer isso com um paciente de bruxismo é um pouco da dó, porque é realmente um trabalho do cão, tá? Então a gente acaba não usando.